Muito bem. Aí o River Plate tentando. Olha o Beltrano de longe. Fábio! Uma defesa fantástica, difícil. De repente o Beltrano conseguiu espaço, girou e bateu. Obrigado o Fábio espalmar para a linha de fundo. Bola difícil, hein? Veio forte, veio no chão, dificultando a ação do goleiro do Flu. De novo, Beltrano ajeitou com espaço, bateu na zaga, sobrou à esquerda, Fábio! A experiência do goleiro do Flu, 42 anos, mas parecia que é fácil, né? A bola veio forte, veio quente, e ele, bom trocado, um tapinha. Olha o Marcelo, que lançamento para o Keno! Keno domina pela ponta esquerda, rolou para Cano, ganhou, invadiu, vai bater, gol! Veja bem, Marcelo descolou um cruzamento, lançamento. O Keno domina, toca para o meio e o Cano já domina, driblando, invadindo e fulminando. E a bola caprichosamente ainda bate no travessão antes de beijar a rede do River. Cano! Cano é sinônimo de gol. Que canhotaça! Vem fazer o L, Cano. Vem fazer o L pra gente aqui. L de Lorenzo. Tá aí, pra você. Lorenzo homenageado mais uma vez. Quantas vezes, hein, Cano? Lá vem o River. Que lançamento. João Arias na marcação. Vai ganhar. Olha o perigo. Gol do River Plate. Um lançamento perfeito. Veja bem o domínio. O Arias na marcação, né? Ajudando na marcação. E aí o Beltrán aparece e cutuca, antecipa-se ao Fábio e valeu muito a garra do De La Cruz aí. Você até podia dizer, ele puxou o John Arias. Aí ninguém nem reclamou, valeu a garra, valeu a insistência. E aí o oportunismo de Beltrán empatando a partida pela Libertadores da América, põe na rede do Fábio. Que jogada de garra, veja bem. E aí o Beltrán oportunista cumprimenta o Fábio. Lá vem o Flu, John Arias. Olha o Ganso, de perna esquerda, atenção, Cano, bem colocado. Evita o segundo gol, Armani bem colocado. Que lançamento, hein? Olha o Ganso onde está. Ganso toca no John Arias, tentativa, cruzamento, bola bate na zaga. Olha o Ganso, dominou, pensou, vai tentar. Que boa bola, Samuel Xavier, olha o Cano. Gol do Fluminense, é do Brasil contra a Argentina, e é gol argentino de Germán Cano. Que jogar, quando deixa o Ganso pensar, ele faz isso. Deixou o Samuel Xavier na cara do gol. E que evolução, que percepção. Aí o toque para trás, pega a zaga de lado, atacante de frente. Mata Germán Cano. Olha o John Arias. Olha o John Arias, engatilhando, rolando. Olha só, atenção, Cano. Providencial o sistema defensivo, desvio. Lamenta, sim. E o Marcelo vai lá consolar o colega de clube. John Arias para fazer a cobrança do escanteio. Levantamento feito, passou por todo mundo. Olha o Ganso, espalma! Que defesa! Veja bem, Armani fez uma defesa maiúscula. O Ganso ajeitou o corpo, pé de apoio perfeito, a bola batida. Ainda toca no chão para dificultar o goleiro Armani. Olha o River tentando. Pela ponta esquerda, cruzamento, bate no Samuel Xavier. E aí o esforço do Fábio. É evitar o escanteio, né? E o Samuel vai lá agradecer como se o Fábio tivesse evitado um gol. Aí, ó, foi involuntário, né? Bateu no pé de apoio do Samuel Xavier. E o Fábio, do alto dos seus 42 anos, evita o escanteio para o time do River. Mais Flu. Lançamento de Ganso. Olha o Cano na trave! Que pintura, que lançamento, né? Que projeção, que presença de área. Que sede de ser feliz, que fome de gol. Germán Cano bateu cruzado em diagonal, a bola caprichosamente bate na trave. Vem mais Fluminense. Olha o Alexander, sobrou de John Arias. Gol!
chance outra vez. Alexander fez uma grande jogada. E é o oportunismo de John Arias. Acredita. Projetou-se junto com a jogada e chegou para cutucar, cumprimentando o Armani. Marca mais um para a equipe do Fluminense. John Arias é o nome da emoção. Que gol do Fluminense. Está tentando dar o troco o time do River. Aí daí, uma pancada. Fábio! Espalma de forma fantástica. Defesa de Cartier, espalmando para a linha de fundo. Para o lado, nunca para o meio. Valeu, Fábio. E mais Fluminense. Bola pela direita. John Arias vai tentar o cruzamento. Cano! Gol! Do Fluminense. Fluminante. Germancano. Cruzamento do John Arias na medida. Vacilo do sistema defensivo. Não dá para deixar o Cano sozinho na grande área, na pequena área. Ele, a bola e o gol. O tapa fulminante, fatal, para beijar a rede do River no romantismo do futebol. Germancano, mais um L na Libertadores da América. Valeu, Germancano. Olha o Fluminense tentando. Olha só, na projeção, John Arias. Gol do Fluminense outra vez. De novo John Arias. Ele chegou dominando no peito, colocando na frente, protegendo. E aí bate em diagonal, no cantinho. Inapelável para o Armani. Consolida mais uma vitória maiúscula do Fluminense.